Precio. Vejo o Modron logo adiante. A procura por mim já está muito grande? O suficiente para dizer que é melhor você ficar pelo campo e usar o disfarce. Mas o corpo do Theodor ainda não foi encontrado. Aquela noite foi regada a álcool e alegria. Não me lembro de muita coisa, mas não briguei com o Theodor. História triste. Descobriu alguma coisa com o Halloween? Ele deu umas ervas a um homem de Cuddladron. Se chama Gwilym. Ele estava bebendo comigo e com o Theodor. Cuddladron é o nome galês de Toca dos Ladrões. Fica no topo de uma montanha, a oeste daqui. Eu posso mostrar. Eu te devo muito por toda a sua ajuda. Não tinha por que confiar em mim. O destino do Theodor também é do meu interesse. É um acontecimento preocupante, do qual espero ir a fundo. Vamos nos apressar. Preciso achar Gwilym e recobrar minha honra. Essa floresta e toda a Gloucestershire parecem indomados. Boas-vindas, viajante. Curiosa criança dele. Sou o Barandão da Irlanda, e por meio de luz e de voz, estas pedras falaram comigo. Aqui jaz as marcações dele, onde uma segunda voz, mais alta que a maioria, falou comigo de novo. Ouça tudo o que aprendi por meio da oração. Há muito tempo, houve uma grande e trágica guerra. Descendentes dos deuses que viviam antes do dilúvio. Rezo para estes anjos rebeldes que existiam. Passe os olhos pela terra, meu amigo. Energias estranhas pairam aqui, invisíveis. Essa floresta e toda Gloucestershire parecem indomados. Parece que atravessei uma porta para o outro mundo. É. Tem magia antiga por aqui.
Magia antiga que seria aniquilada por Theodor e sua igreja. Theodor comentou sobre reformas. Acha que é por isso que ele foi atacado? Há muita gente que faria de tudo para chegar ao topo. O sumiço de Theodor pode ser obra de qualquer um. Mas você é uma bruxa, aberta à sabedoria dos deuses. Você viu alguma coisa? Vejo muita fumaça. Tem algum danês rival de passagem que poderia ter feito isso? Se fossem daneses rivais, já teríamos ouvido seu anúncio. Não somos do tipo modesto. Palavras brutas, machados afiados. Cadeladron, a toca dos ladrões. É aqui que deixo você. Vai achar um local seguro? Tem um santuário aqui perto. Se precisar de mim, me encontre lá. Que os deuses antigos e novos te acompanhem. Dê uma olhada, Sunin. Vão atacar se me virem. Com a cura sagrada. Deve ajudar com a dor. Obrigado, Fera. Você tem me confortado muito. É a voz do Theodor. Ele está vivo. Deve ser onde Gwilym está escondido. Me ajude, meu senhor. Ah, merda. Ah, merda mesmo. Eivor, você está vivo. Misericórdia! Obedeci ordens do Conde Kinnon. Ele pagou pra gente se livrar do Theodor. Então ele devia pedir reembolso. Que mercenário de merda. Não consegue matar um homem. Escolheu um péssimo bode expiatório, Gwilym. E pensamos que, se ele ficasse vivo, daria para extorquir mais dinheiro do Kinnon, por guardar o segredo dele. Por que Kinnon pagaria para matarem o Theodor? Ele ia ser seu sucessor. Não perguntamos os detalhes. Quanto menos souber, melhor, né? Você decidiu extorquir o sujeito, mas não tem razão para o crime? São uns imbecis. Olha, a gente não ia matar o rapaz. Começamos a gostar de ter ele por perto. Diz pra ele. Diz que a gente cuida de você. Que não fez isso? Por quê? Não fiz nada. Oh, deuses, ele morreu? Acorda, acorda. Diz para o danês que eu te dei comida na boca, feito bebê. Oh, anda, touro. Ah! Olha, Eivor, somos amigos, né? Bebemos juntos.
Se lembra das galinhas? Mais um pio e eu corto sua língua. Theodore vai precisar de um curandeiro. Eles estão passando estrume no rosto dele. Já fui sequestrado por gente pior. Então agradeço pela ajuda. Tente não ser sequestrado uma terceira vez depois que fugir. Obrigado, estranho. Você tem um bom coração. Obrigado. Cangados! Kommt herunter! Quando acordei nesse covil de demônios, temi o pior. Poupe suas forças, Theodore. É um longo percurso. Kino, ele ordenou minha morte? Não entendo. Ele tem sido um pai para mim. Eu mesmo vou perguntar. Fui cabeça dura quando ele falou dos pagãos serem como a gente. Vivendo na bondade, sob as leis de muitos deuses. Um rosto, muitos rostos. Não importa. Somos todos abençoados a viver na glória dele. Essa tribulação te mudou, Theodore? Me mudou. Mudar os curativos. Experimenta!
Ele está pelando de quente e sua mente fica desvanecendo, mas está vivo. Talvez uma doença no sangue. Pena, pena. Ele foi capturado por aqueles homens ali? Eles alegam terem sido contratados por Kinnon. Kinnon fez isso? Não sei por quê, só que eles foram pagos para se livrarem do Theodore. Pode ver como executaram o trabalho. Já foram semelhantes, o rapaz e Kinnon. Cristãos tementes a Deus discutindo sobre a natureza da vida comigo, mas ele amoleceu. As pessoas fazem coisas terríveis para se manterem no poder e se salvarem. Talvez ele pretenda jogar Theodore na fogueira? O rito não exige que seja o líder? Se ele transformou o corpo do rapaz em conde, o sacrifício seria válido. Então só vai estar seguro quando eu lidar com Kinnon. Pode tratar as feridas? Sou uma curandeira ótima, mas se os deuses o quiserem com eles, não posso impedir. Eivor, o que vai fazer com Kinnon? Vou revelar seus pecados. Deixar seu povo decidir se ele merece uma morte honrosa. O sujeito manchou seu nome e você o deixaria viver? Humilhação por humilhação. Nem o deus dele vai aceitá-lo depois disso. Então está decidido. Que você cavalgue como Rhiannon. Obrigado, Modron. E por favor, cuide bem do Theodore. Preciso achar o Kinnon antes que o festival acabe. Frente!
preciso achar o Kino antes que me vejam. Posso começar pela casa comunitária. Chacoalhar crânios. Por que não chacoalha esses ossos? Onde está você, Kino? Não está aqui, mas outra pessoa pode ter visto ele. Eivor! Finally, Tiri de Hualed! Brigitte, que bom te encontrar. Eivor! What has become of Tevter? Did you faint your scarf? Obrigado. Encontrei o Theodor vivo, a salvo. Tenho que falar com quem? Brigitte! Encontrei um ninho de passarinho abandonado nas vigas. Vou levar pra casa, pra mãe. E ficar let, and the babans filtor nula leia cor. Você de novo. O açougueiro do Samarheim. O açougueiro do Samarheim? Enfim. Gwenid, estou procurando Kino. Você viu ele? Ele está ocupado com um festival e me mandou ficar com a Brigitte. Gostaria de ver as mágicas que ando praticando? Se eu concordar, me diz onde Kino está? Só um truquezinho, daí te acompanho. Ah, certo. Coloque a mão nessa bolsa. E o número de pedras que está segurando é... 3. Ótima mágica, Gwen. Mas preciso muito achar o Kino agora. Venha, vamos encontrá-lo. Aquelas são... Gostaria de conhecê-la melhor, Gwyneth. Você certamente é bem peculiar. A mãe diz que não existirá ninguém como eu em toda a criação. Do despertar do pó até o fim dos pesares. Você é próxima da Brigitte? Ela é tipo uma irmã mais velha. Mas não vamos mais conseguir nos ver muito depois que ela partir com você e o Gunnar. Preciso achar Kino. Aquelas são as moças da igreja. Elas não gostam do festival. Mas a mamãe diz que elas vêm mesmo assim para cacarejar feito galinha. Quer ver outro truque? Consigo tirar uma noz de trás da sua orelha. Tenho que achar Kino. É importante. Você que sabe, açougueiro. É Eivor. Uma partida de orla. Por... Você viu o Conde Kinnon? Oh, esse rosto obsceno me assustou. Já passou do entardecer, então Kinnon se recolheu na igreja para rezar. Temos assuntos a tratar. Mesmo que tenha assuntos a tratar, vai ter que esperar até amanhã. Ele se trancou lá dentro. Só a Geva tem a chave. Geva me deixaria entrar? Foi instruída a não deixar. Não que eu a veja obedecendo uma instrução simples. Esqueceria a própria cabeça se não estivesse presa no pescoço. Agradeço pela ajuda. Vou falar com Kinnon amanhã. A chave está com uma pessoa chamada Geva. Tenho que achá-la.
Você viu Kinnon? Ei, é Mary Lute. Rime comigo, Mary Lute. Na noite do Samurai... Ele vai desmaiar de tanto tempo. Não foi difícil me superar. Você é muito bom. Bom. Obrigado. Estou procurando o Conde de Gloucester. Bom, o que ainda está respirando está na igreja. Como posso entrar? Você não pode entrar. Não tem por que entrar nesse muquifo mesmo. Porra, você vai ter que me embebedar muito para liberar a porta. Parece que a cerveja vai soltar a vida dele. Você guarda algum rancor pessoal contra a igreja? Odeio essa cidade mais do que odeio esse prédio ou... Deus me perdoe, ele próprio. Crianças de merda ficam arruinando minhas oferendas à sua glória. Oferendas? Janelas! Você conhece o trabalho? A arte por trás da transformação de um painel de vidro em um mártir? As belas imagens nos vidros quebram fácil mesmo. É verdade. Luas de trabalho árduo. Estilhaçado por uma pedra desgraçada jogada por rufiões pagãos. Sinto muito pela perda do seu trabalho. Preciso ir. Espere, espere. Um último caneco antes de você ir. Um brinde ao Conde Kinnon. Ou ao Samhain. Um ao Mary Lude. Um a vidro. Se eu quebrar a janela de vidro, posso entrar na igreja. O que você vê, velho amigo? Você viu Kinnon? Ele deve estar no Homem de Vime. Você viu Kinnon? Oh, Mary Lute. Ah, minha nossa, você é tão assustador. O que vai fazer depois do festival? Eu estou procurando o Kinnon. Certo, certo, isso. Ele está na igreja. Na verdade, já que você vai para lá, esse caixote precisa ser entregue para ele. Só dizer para Geva que envie você. É claro. Como posso reconhecer a Geva? Máscara de texugo, como eu. Ela deve vir correndo quando te ver. Boa sorte e feliz Samhain. Geva está esperando essa entrega na igreja. É assim que vou entrar. Olha por onde cavalga, idiota! Thomas.
Deve haver barras do outro lado. Ah, a caixa! Sim, sim, por aqui. Que bom que você apareceu. Sarah devia ter entregado isso horas atrás. Está lá dentro. Tenho que ver como entrar. Aí está você, sua víbora. Eivor, você está gostando da festa? Já chega desse teatrinho. Theodore está seguro e sei tudo sobre seu plano de sacrificá-lo no seu lugar. Você acha que pretendo fugir das chamas? Vou ao Homem Divino e com prazer, mas não vou deixar Gloucester nas mãos do cristão fanático. E então? Vai deixar seu povo sem um líder e uma igreja furiosa apostos com fogo sagrado? Eles não vão ficar sem um líder. A Modron vai assumir o trono de chifres. Está me dizendo que Modron mentiu? Você ficou andando em círculos feito um cãozinho. A Modron arquitetou o assassinato do Theodore Eivor. Tudo isso para tomar o controle da Gloucestershire? Seria algo bem difícil de sustentar, cercado por cristãos de todos os lados. Não havia outro jeito. Ela teve uma visão. Theodore cercado por chamas e queimando. Tudo o que criamos juntos. Tudo? Você e Modron. Então, Gwynedd? Um homem precisa pôr ordem na casa antes de morrer. Forrar o ninho para os seus filhos. Seu grande plano ruiu e tudo que você arquitetou, Kinnon, virou pó. Eu sei. Não devia ter confiado em Gwilym e seu bando de imbecis para matar um homem. Você e a bruxa, esse era o plano? Me fazer dançar conforme a música, para construírem um legado para sua filha? Sempre desejei a Modron. Então, quando ela me convidou para participar de um ritual de fertilidade, aceitei. Nossa união gerou não apenas Gwynedd, mas uma Gloucestershire unida. Uma que Theodore erradicaria. Foi aí que você fracassou, Kinnon. Theodore já não é mais o mesmo. Ele está alinhado com você. Theodore? O rapaz é um cabeça dura. Você fez ele entender? Não só eu. A bondade de bandidos e britânicos desconhecidos. Ele aceita Cristo e ser Nuno igualmente. Merda. A profecia é uma teia estranha, não? A reforma de Theodore só precisava de um sequestro e um danês empenhado. Eivor, Modron levou Theodore para o templo dela na floresta. Se você se apressar, talvez consiga parar sua lâmina. Tenho muito a resolver aqui, senão eu mesmo te acompanhava.
Vá agora. A menos que pretenda me matar primeiro. Você já é um homem morto. Não vou fazer seu povo sofrer pelos seus próprios atos. Obrigado, Eivor. Sua misericórdia será recompensada. Esse lugar é altamente protegido. Mas reconheço a voz da Modron. A mãe está falando com os deuses no período mais sagrado de todos. E estamos aqui vigiando... O fogo do inferno espalha!
preciso tomar cuidado aqui. Aceite seu weird. Suor e sangue, morte e nascimento. Transforme este animal em terra. Modron, pare a lâmina ou morra pela minha. Eu deveria saber que o Kenon não seria capaz de te esquartejar e alimentar os cães. Só uma vadia calculista joga o amante para os lobos pelos seus próprios crimes. Você entende tão pouco. Não importa. Deixe-me apresentar a você a fúria dos deuses. Frente. Deixe Gloucestershire nas mãos daquele cristão e pra quê? Sua reputação e umas rotas comerciais. Duvida dos poderes dos seus deuses de influenciar a mente de um homem? Theodore não é mais o fanático que você pensa.
Pessoas mentem para salvar a própria pele. Quando você for, ele vai me matar e queimar meu povo. Os deuses me mostraram isso. Kynon falou da sua visão. As Nornas tecem fios fatais, mas sem o seu plano, ele permaneceria fiel ao próprio coração. Então não me arrependo. Mas também tive uma visão de você. De um caminho que dobra como o rio Os. Uma vidente distorce pessoas e palavras. Profecias são um rio, e somos impotentes para resistir às suas garras. Ela estava lutando para proteger seu povo. Mas ela jogou seu nome na lama. Sujou a honra de si mesma e do próprio povo. Poupei Kynon. Despeça-se e fique bem longe de mim, bruxa. Mãe? O que é isso? Isso... Estamos no inferno! Não. Estamos na Inglaterra. Como se sente? Me sinto bem. Mas está meio perfumado aqui dentro, não está? Você vai viver para ser conde, Theodore, apesar dos vários atentados contra sua vida. Atentados? Morte precoce? Meu senhor! Você está seguro, e a cerimônia prosseguirá em Gloucester. Suas feridas vão sarar até a próxima lua, se descansar um pouco. Então você tem minha gratidão, Mãe Modron. Mulher adorável, mas tremendamente assustadora. Vamos voltar depressa. Essa caverna é medonha. Eu voltei. Parem os cavalos! Gunnar, é bom ver um rosto em que confio, mesmo essa sua fuça desagradável. Achei que pudesse ser nossa saga conjunta, mas é hora de partir. E nós apenas bebemos uma vez. Não se preocupe, Eivor. Você e eu teremos muitas histórias a contar. E nossos nomes soam alto e com honra. Yah, uma história. Uma história de Gloucester. Terra linda, cheia de tolos. Ha! Vou beber a isso. Você tem minha gratidão. O que precisar, velho amigo. Então vamos nos despedir desse rei de Vime. E então partir para nossa casa. Sim, Randvi vai adorar conhecer Bridget. Bridget e Gunnar foram na frente. Tenho que me juntar a eles. Nos conhecemos durante o Homem de Vime de Sinken. Logo fiquei enlouquecido por você. Há tanto tempo.
Simetria poética depois de 20 anos prósperos. Gwen. Não faça isso. Podemos queimar outra coisa. Outra pessoa. Paz, meu coração. Vou me juntar à terra onde crescem árvores e cevada. Meu corpo alimentando deuses, minhocas e até você. Vou continuar aqui. E daqui a muito, muito tempo, quando estiver velha e rugada como uma maçã, vai me ver de novo. Se pronta. Está na hora. Então isso é seu. É o seu caminho, Theodor. Nenhum espinho ou arbusto pode te impedir. E você, Eivor, amiga de Gloucestershire, você está à altura da sua reputação. Sei que não me deve nada, mas, por favor, cuide dela. Não me satisfaço com o sofrimento dos outros. Você saberia disso se tivesse me dado uma chance. Há 20 anos, sou seu conde. Agora esses ossos velhos estão prontos para o último dever. Trabalhei ao lado de vocês, limpando campos, fazendo bebidas, nascimentos e mortes. Crescendo e aprendendo. O homem divino está pronto, rei. Seu altar espera. É uma honra ser o rei da colheita. E essa chama acesa nos traga safras abundantes e invernos breves. Apesar de tudo, ele teve o fim pelo qual rezou. Direto para as bocas de deuses famintos. Eivor, faça as honras. Bem, parece que o vento me chama até Handvi. É melhor contar a ela as boas novas.
Nem sei por onde começar a descrever o que aconteceu em Gloucestershire. Acho que você vai saber em breve. Mas somos aliados a eles? Sim. Infelizmente. Vamos. Por favor, Ivo. Agora. Preciso ir.